Fala aí pessoal, tudo Trunks? Orion aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje vou estar aqui a iniciar mais uma nova série aqui no nosso canal. E bom, vou voltar com as construções galera. E essa série galera vai se chamar Escola de Construtores. Isso aí, eu vou estar aqui não fazendo um tutorial completo, às vezes, né, construindo uma casa, beleza? Mas eu vou ensinar as minhas técnicas de construir, né? Bom, eu tinha parado um tempo de construir porque, sei lá, eu tava meio desmotivado. Eu também tava um pouco desmotivado com o canal, galera. Mas agora, galera, agora a gente vai crescer, galera. Se vocês me ajudarem aí. E também, galera, eu queria falar que eu criei um grupo aí no Facebook que se chama Construções Minecraft Brasil, né? E também vai ser o grupo oficial do canal. Então, se você tem Facebook, é claro, quase todo mundo tem Facebook, né? Dá uma passada lá que eu vou só os div, os ó, eita, pega. Os meus vídeos eu vou só divulgar só lá, né? E no meu Twitter e na fanpage. Os links todos vão estar na descrição aí. É só você ir lá e me seguir ou me adicionar no Facebook também vai estar aí. E é isso aí. Então, vamos começar aqui sem enrolar, né? Dar um F5 aqui, beleza? E bom, no vídeo de hoje eu vou estar só construindo as coisas básicas que eu vou estar ensinando as estruturas, né? Bom, casas rústicas, galera. Eu indico, eu tô gaguejando muito, cara. Eu indico que vocês usem aqui umas madeiras escuras, né? Porque ó, eu acho que fica muito bacana. Então, vamos pegar aqui umas madeiras escuras. Vou fazer só um exemplo aqui, né? Deixa eu tirar isso aqui. Bom, vamos colocar, pegar aqui slab também de pedregulho, escadas de pedregulho e cobblestone, né? Com pedregulho também é uma bosta, né? Então, ó, as casas, galera, é bom vocês subirem umas 4 torres assim. Eu tô ensinando do básico mesmo. Pra quem não sabe construir mesmo, vai aprender. Bom, aqui vocês vão fazer as estruturas, para de gaguejar, olha. As estruturas em volta aqui da casa, né? Vão ficar assim. Então, vou fazer aqui só uma parte aqui da casa aqui. Deixa eu pegar aqui. Três, tá bom. Três, beleza. E sempre. Epa, quatro aqui. E sempre três espaços aqui, de blocos aqui, né? Eu acho que fica muito legal quando você usa três blocos assim, tudo padronizado. Acho que fica muito bacana. Vai ser uma casa aqui bem simples. Eu não vou construir nada grande aqui não, porque eu vou construir do básico. Quando vocês estiverem fodão aí nas construções, aí sim eu começo a construir aquelas coisas gigantes, né? Então, eu gostaria muito de usar shaders aqui nessa série, galera, mas meu PC não vai rodar não, viu? Tá rodando aqui agora no momento a 30 FPS, né? Então, eu acho que fica meio foda eu gravar com shader. Mas nas thumbnails dá, porque dá pra tirar print, né? Bom, eu fiz isso aqui agora, né? Então, em volta das casas, eu recomendo que vocês façam isso aqui. Fica muito rústico também. Então, vamos colocar isso aqui. Beleza. Vai ser uma casa muito simples, como eu disse, né? É bom pra uma primeira casa também, pra vocês aí. Eu acho muito bacana vocês fazerem uma casa simples pra depois fazer uma casa fodona, né? Então, é isso aí. Então, vamos colocar aqui. Terminar isso aqui. Esse vídeo aqui eu nem sei se vai ficar longo ou curto, ah, sei lá. Então, aqui eu recomendo que vocês usem stone ao invés de stone brick, galera, que eu acho que fica bem mais rústico, né? Agora, se for um steampunk ou algo do tipo, aí vocês podem variar entre stone bricks ou stone mesmo, ou se não, tijolos normais, né? Então, como eu disse, a gente vai usar muita madeira escura nas estruturas. Já no telhado, galera, eu recomendo que vocês usem uma madeira clara mesmo. Que é isso, mano? Eu recomendo que vocês usem uma madeira clara, como por exemplo, madeira de carvalho. Bom, eu estou aqui usando a versão 1.7.2 do Minecraft, né? E cheio de bug, né? Tudo bem. Eu devia ter usado a 1.7.4, mas é a única que está com Forge aqui, né? Aí eu posso adicionar alguns mods. Ó, ficou legal isso aqui, hein, velho. Mas mesmo assim, eu vou deixar normal assim. Beleza. Ok. Então vamos colocar aqui, beleza. Tá bem simples a nossa casa aqui, que vai ser a nossa porta, né? Deixa eu colocar o chão aqui, né? Ficar bem mais
bem mais melhor, né? Bem melhor aqui pra gente, né? Então, beleza. Agora eu vou pegar aqui a porta. Porta, vocês entram aqui dentro aqui, fica melhor também. Eita. Que isso, mano? Tá tudo bugado aqui, velho. Mas tudo bem. Ó, então as estruturas aqui básicas da casa estão prontas, né? Então vamos aqui pegar aqui as escadas de pedregulho e uma. Deixa eu ver. Vamos pegar aqui as escadas normais, né? Então vamos pegar o bloco de pedregulho, já tá aqui também, e o bloco de carvalho, né? Cadê? O bloco de carvalho, ok. Então tá tudo certinho aqui, certinho. Ah, bom, galera, quando estiver assim, vocês podem completar com os telhados aqui assim, né? Então vamos pegar aqui os blocos aqui, deixa eu ver se vai ficar bom. Eu acho que ficaria melhor se a gente pegasse uma slab, né? Então vamos pegar aqui slab. Bom, galera, eu tô conseguindo isso aqui, não de cabeça, tô conseguindo na hora mesmo, galera, porque pra vocês aprenderem mesmo. Então vamos colocar aqui assim. Beleza, ficou muito bom assim. É muito bom. Então vocês vão subindo aqui. Eu não vou fazer em todos os lados em vídeo, né? Eu vou cortar, é claro. Porque senão o nosso vídeo vai ficar muito longo. Eu já falei muito já. Eu acho. Mas tudo bem. Então vamos fazer isso aqui. Colocar um bloco. E aqui é duas slabs, beleza? Então, deixa eu ver. Aqui a gente sobe mais blocos aqui. Eu também gostaria de saber, galera, se vocês gostaram de eu ter voltado com as construções, porque meu primeiro vídeo, para quem não sabe, foi de construção, né? Eu comecei o canal sendo um canal de construções. Então vamos aqui subir mais blocos aqui. Já aqui, galera, vocês podem colocar a escada invertida, acho que fica um detalhe a mais aí, né? Bom, eu acho que ficou meio estranho esse telhado assim. Deixa eu ver, eu acho que a gente poderia não, acho que ficou bacana, acho que ficou da hora aqui. Acho que eu poderia tirar essa escada aqui e colocar ela aqui assim. É, ficou bem melhor, né? Então, galera, eu vou fazer isso aqui de todos os lados. Acho que vocês aprenderam, né? Slab, aí que bloco, aqui escada, que bloco, aqui escada e que bloco. Acho que vocês aprenderam, né? Então, vou fazer dos outros lados aqui e fui. E aí, galera, voltei aqui. Então, vocês vão puxar aqui os blocos aqui, né? Acho que fica muito bacana. Bom, eu já fiz metade aqui dos telhados. Agora eu vou fazer os outros aqui com vocês, né? Então vocês pegam aqui e colocam a escada assim. Não, primeiro colocar esse lado aqui que ela não vira, né? Beleza. Então aqui vocês vão puxar aqui os blocos assim, né? Blocos normais. Ok. Vou passar por aqui e pegar as escadas aqui de cobblestone, de carvalho, né? Vamos colocar aqui também e puxar aqui. Bom, galera, a casa parece simples, mas ela tá com uns detalhes muito foda. Ó, então aqui, ó, vocês vão pegar essa parte aqui toda aqui e vão completar com slabs, né? Eu acho melhor fazer isso aqui. Peraí, isso aqui. Assim, galera, assim fica muito bacana. Então eu vou fazer aqui de um lado com vocês, né? Então pega aqui, escada, bloco, escada. Opa, aqui é bloco de novo. Bloco. Bloco de cobblestone. Aqui vocês poderiam quebrar e colocar aqui o bloco normal. E aqui sim vocês colocarem a cobblestone, né? Bom, galera, eu sou meio gago, tá? Aí pra quem não sabe, mas eu tento não gaguejar, né? Então é isso aí. Bom, então vamos colocar aqui. Ok. Aqui vocês preenchem tudo aqui e colocam assim. Beleza, então vou fazer aqui de outro lado também. Eu acho que o vídeo não tá ficando muito longo, a casa pequenininha, mas então eu vou fazer aqui. Mas eu vou cortar a outra parte, né? Beleza, ok. Aqui vocês quebram, né? Beleza, opa, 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 beleza. Aqui vocês colocam a escada, aqui o bloco. Opa, escada. Eita, deixa eu colocar isso aqui, fica mais perto também. Beleza, opa. Beleza, escada, bloco, escada. Aqui é o bloco, né? Não, pode usar bloco, slab, tanto faz aqui, vai dar na mesma. Não, aqui não vai dar na mesma, não, galera. Aqui é melhor vocês colocarem slab, fica separado. Então, vamos colocar aqui normal. Então, aqui eu vou terminar em off.
E galera, voltei. Eu esqueci de falar pra vocês aqui pra colocar a escada invertida aqui embaixo, né? E dos outros lados eu já coloquei já, né? Então aqui vocês vão pegar aqui a lã, ou se não, vocês podem pegar o quartzo. Os dois ficam bacana, dependendo da textura que você estiver usando, né? Deixa eu diminuir um pouco a renderização que a gente não tá precisando aqui, né? Vou deixar aqui no, na curta. Tá bom, é. Na curta, ele não tá usando muito. Eu vou estar usando o lã aqui, que eu acho mais simples, né? Então, vou colocar aqui lã aqui em tudo. Beleza? Aqui. É bom vocês deixarem aqui um espaço aqui para colocar uma janela, né? Deixa eu fechar aqui também com lã. Aqui. Como eu disse, é uma casa bem simples mesmo, é para você fazer no survival. Eu acho que dá mesmo para fazer sua primeira casa. Mas esses detalhes em pedra no telhado, eles gastam muita pedra, né? Então eu acho no primeiro dia não dá não, mas nos outros dias já dá pra você fazer uma casa dessa aqui, né? Nem que seja pra você guardar as coisinhas, os baús, as coisas assim. Bom, então vamos estar pegando aqui os vidros, né? Os painéis de vidros. Eu vou estar usando aqui o branco, né? Ao invés do clássico, né? Que eu acho muito melhor esse branco, que eu acho que ficou muito bacana. Também tem texturas que fazem com que ele fique muito melhor ainda. Então vamos fechar aqui tudo aqui. Não está colocando lareira nem nada aqui nessa casa. Como eu disse, é uma casa bem simples. E também eu vou estar indo devagar também nessa série aqui. Eu vou estar ensinando passo a passo das estruturas, de tudo, como construir, as dicas também. E é isso aí, né? Então vamos colocar aqui, escada invertida e escada normal aqui em cima, né? Você já deve ter visto aí eu fazendo, né? Quando eu explicava. Então vocês vão puxar aqui tudo aqui. Beleza, beleza. Opa, aqui é um só. E vocês podem pegar aqui uma madeira e colocar aqui, ó. Uma madeira. Uma madeira e colocar assim. Acho que ficou um detalhe a mais na construção, né? Bom, aqui embaixo, galera, vocês podem pegar aqui e preencher tudo com cobblestone. Como eu disse, é uma casa bem bruta mesmo. Não assim de tamanho, mas em detalhes. Então vamos fechar aqui tudo aqui. Ok. Ok, aqui vocês podem fazer tipo uma sacada que acho que fica muito melhor ainda. Olha só, galera, é uma casa bem pequena, mas tem muitos detalhes, como eu estou falando toda hora isso, né? Então vamos pegar aqui alguns botões e colocar aqui para adicionar mais detalhes ainda nessa casa, porque eu quero fazer vocês serem os melhores construtores do Brasil, né? Mas tudo bem. Eu acho que aqui também poderia colocar vidro, né? Um lado da casa eu não vou colocar vidro porque encher de vidro também fica muito feio. Deixa eu pegar aqui a madeira lá e colocar. Eita. Colocar aqui. E aqui desse lado, galera, não vai ter vidro nem nada. Porque eu acho que fica muito feio você não colocar nada, né? Ó, encher de vidro, né? Eita. Bom, aqui vocês podem puxar aqui, né? E deixa eu ver. Eu acho melhor. Deixa eu ver. É, aqui vocês podem pegar aqui um bloco de grama, colocar aqui e pegar o trapdoor, né? E colocar aqui, né? Fechar tudo aqui, aqui e aqui. Bom, ó, aqui em cima vocês podem pegar aqui uma flor qualquer, né? Eu vou estar pegando aqui um girassol. Eu acho bonito girassol. Que isso? Não, isso é feio pra caramba, velho. Vamos pegar aqui uma rose bruxa então. Beleza. Nossa, ficou foda, velho. Beleza, então. Eu acho que a gente poderia adicionar uns detalhes aqui fora também, né? Então vamos pegar aqui mais flores aqui. Vou pegar dessa aqui, dessa daqui também. Acho que fica muito bacana. Beleza. Olha, já adicionou um detalhe a mais aqui na nossa construção, né? Beleza. E aqui. Não, isso aqui não. Deixa eu pegar outra flor aqui. Outra flor. Essa aqui, essa daqui, beleza. Um detalhe a mais na nossa construção aí. Deixa eu estar pegando tochas aqui, colocando em voltas, né? Em volta aqui, né? Beleza. Aqui eu poderia adicionar uma tocha. Não, aqui ia ficar feio se colocar essa tocha aqui do meio do nada. Vou colocar aqui, né? Como se a luz estivesse vindo lá de dentro, né? Eita, bugou aqui. Eu vi. Beleza. Deixa eu colocar aqui, não, aqui vai estragar a construção inteira se a gente colocar, então vamos colocar só ali em cima, né?
uma forma escondida. Vamos mostrar como é que a casa vai ficar à noite, né? Então vamos colocar tudo aqui. Bom, já aqui, galera, vocês podem adicionar uma tocha, nem que seja escondidinha aqui, ó. Vocês podem quebrar isso aqui, colocar uma escada invertida aqui e uma tocha, né? Deixa eu ver se dá pra fazer uma coisa. Deixa eu adicionar aqui um pote. Eu nunca fiz isso, galera, mas eu acho que vai dar certo. Não, não deu certo. Não deu certo. E tá tudo lagado aqui, mas tudo bem. Eu não sei se é o meu Minecraft, não sei se é o computador. Deixa eu adicionar aqui as flores aqui, né? Beleza. Acho que ficou feio, mexer de flor assim. Acho que sim, ficou melhor, né? Ok. Eu acho que não tem mais nada pra me explicar aqui nesse vídeo. Aqui vocês podem puxar aqui. Eu tô falando muito aqui, velho. Vocês podem puxar aqui a cerca, né? Aqui, aqui. E aqui vocês podem colocar aqui uma glowstone, né? Vou pegar aqui a glowstone. Ok. Vou pegar aqui também trapdoors. Vou adicionar mais detalhes aí na nossa construção. Vou colocar aqui, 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 aqui. Aqui vocês podem estar pegando um slab, né? Deixa eu pegar aqui um slab. Não, isso aqui não é slab. Pegar aqui um slab de quartzo, acho que fica muito melhor também. Um detalhe a mais aí pra gente. Beleza. Mas esqueci de colocar os painéis de vidro aqui. Então vou colocar aqui o branco, né? Vocês podem colocar o que vocês quiserem, né? Se é o branco ou o não, o clássico, né? Então, eu acho que eu estou mostrando aqui a casa com shader. Eu vou tentar. Se eu não conseguir, então eu despeço normal. Beleza? E bom, galera, tá aí o resultado da nossa casa aqui com o shader Huda Place, né? Tá mais ou menos lagado, tá a 10 FPS. Não dá para gravar com isso, mas pelo menos mostrar a construção dá, né? Então teve um resultado aqui bem bacana para nossa construção, né? Uma casa bem simples, porém muito detalhada. Então esse aqui é o nosso tutorial de hoje. Se você gostou, deixe seu like e adicione seu favorito. Tá aqui minha skin lindona. Então é isso. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. O canal nem sempre tem construções, mas dessa vez agora vai ter, né? Ficou muito bacana esse tutorial, eu acho, né? Então se vocês gostaram, deixe seu like aí e adicione aos favoritos. Bom, os links aí na descrição vão estar aí do nosso grupo, do meu grupo que eu criei aí, mas é nosso também, que vocês podem entrar lá. Eu criei um grupo aí de construções aí no Facebook. E também vai estar os links aí do meu Facebook, para vocês me adicionarem, né, pra gente trocar uma ideia. E também do meu Twitter também, né? Me siga lá e me adiciona no Facebook, e entra no grupo. E é isso aí. Também vai estar o link da Jetfire aí. É a nova patrocinadora do canal aí. Ela vende, galera, headsets, mouses, teclados, PC games, baratinho, galera. E é muito bom comprar umas coisas assim, né? Eu ainda não comprei ainda para melhorar o canal, mas em 2015 eu vou comprar, beleza? Então eu tô juntando dinheiro para isso. Pra quem não sabe, eu comecei a trabalhar e fica foda postar vídeo, mas eu tô postando vídeo, 4 vídeos por semana, ou 3, né? Então é bem certeza que terça, quinta e sábado, às meio-dia, tenha vídeo aqui no canal, né? Então não perca, beleza? Também no banner vai estar lá o aplicativo do canal. Você pode instalar tranquilamente no seu Google Chrome, que sempre que eu postar algum vídeo, vai estar saindo na sua home aí do seu computador, né? Então, eu só queria falar isso mesmo. Valeu aí pelos 1.500 inscritos, já estamos quase nos 1.600. Então, eu tenho a agradecer a vocês, né? Tô ganhando mais ou menos uns 40 inscritos, 30 ou 20 por dia. Isso aí é graças a todo o apoio que vocês estão me dando, né? Eu tava desmotivado com o canal, mas agora, galera, agora eu vou com tudo, beleza? Então é isso. Valeu, falou, fui! Delícia!